Série Saiba Mais. Ministério da Criança. O Departamento do Ministério da Criança existe para facilitar e coordenar ações que despertem a fé e o amor a Jesus pelas crianças da Igreja, desde o nascimento até os 12 anos de idade. A diretora do Ministério da Criança atua como especialista no desenvolvimento espiritual das crianças e como defensora dos interesses delas. A diretora coordena as atividades do departamento com o auxílio dos coordenadores e professores das crianças, auxiliando-os em suas necessidades. Algumas de suas contribuições são: liderar e atuar como consultora da classe em atividades em sua igreja. Promover e formar uma rede entre os ministérios que trabalham em favor das crianças e com elas. Atuar como membro das comissões da igreja, conforme é esperado. Planejar um orçamento para a implementação de planos estratégicos do departamento. Conduzir seminários relacionados às crianças. Incentivar a pontualidade das crianças através do seu exemplo pessoal. Em caso da ausência de alguma professora, providenciar uma substituta o quanto antes. Promover a participação dos líderes e professores nas trimestrais e capacitações da associação quando requerido. Prover materiais para as professoras das classes. Ser exemplo quanto à sua apresentação e vestuário, zelando pela modéstia e decência cristã. Introduzir métodos eficientes de ensino para as diferentes faixas etárias, com base na Bíblia, no espírito de profecia e em boas práticas educacionais.